Vou fazer cara feia. Senão ele vai tentar meter o louco e me assaltar, mano. Meti a presença, meti a postura. Essa porra, presença, cara. Antes de iniciar o vídeo, galera, vamos lá no direct da Dani Mendonça. Ela não quer participar do Sinuk Strip, mano. Não quer. Vai lá no Instagram dela e fala, mano, vamos participar do Sinuk Strip do Toguro, mano. Se esse vídeo, vou mostrar pra ela, se esse vídeo tiver... Porque não é um vídeo de strip, né? 50 mil likes, esse vídeo normal. Mano, ela vai participar. Mas vamos lá no Instagram dela, mas já deixa o like. Vamos fazer ela participar do Sinuk Strip. Se tiver 50 mil likes, mano, nós vamos intimar ela na lata, na íntegra. Então fideliza no like, fideliza no comentário. Já curte esse vídeo aí, ó. Vou deixar o Instagram dela pra vocês irá e falar Sinuk Strip no canal Toguro, Sinuk Strip no canal Toguro. Eu vim na farmácia, né, comprar um remédio pra... Eu nunca tenho dor de cabeça, né, galera? Só que já tem uns 2 dias que eu tô com uma forte dor de cabeça na... Em cima dos olhos aqui, acho que é enxaqueca, né? E não é coronavírus não, mas é de comer errado, sabe? Tô comendo muita coisa errada, sem disciplina alguma na dieta, sem disciplina alguma na alimentação. Hábito saudável tá tendo treino todo dia, cardio também, né? Mas em relação a comer, eu tô comendo totalmente errado, eu preciso mudar isso. Uma é por causa da minha saúde, né? E outra é por causa do físico, né? Então estamos passando aí pra uma situação difícil. E que nem eu sempre falo, a gente tem 2 maneiras de sair da situação difícil. Uma é se entregar a ela, é arrumar desculpa e ficar, ó. E eu tô arrumando desculpa, sabe, Franço? Comendo tudo errado, comendo iogurte toda hora, comendo chocolate, pizza, tapioca, hambúrguer. Então, isso pode foder minha saúde, sabe? Eu tô com medo de ter que ir pro hospital por causa de, sei lá, uma intoxicação alimentar. Comendo só lanche, comendo, né? Sempre que eu ganho alguma coisa eu posto. Não sei de onde vem, né? Então, pode, imagina, coronavírus no hospital arregaçando, eu vou lá, entro com intoxicação alimentar e acabo pegando vírus lá por causa que, né, comi errado. Outra é diabetes, coração, né, até mesmo pressão alta por causa de comer errado. Então, realmente, acabei de fazer um cardiozinho e eu vou voltar pra dieta, galera, não tem como. Então, você que tá assistindo esse vídeo aí, né, se motive com a gente também. A partir de hoje, tá decretada dieta na minha vida, exercícios físicos. Dá pra fazer exercício físico na sua casa, né? Flexão, exercícios militares, né? Eu não vou ficar postando exercício militar em casa, só digitado no Google aí, mano. Exercício militar, flexão, barra, polichinelo, polissapato. 30 minutos por dia, fellas. É o bastante. Né? Eu tô com extrema dor de cabeça, minha rinite também atacou. Né? Determinadas temporadas do ano, minha rinite ataca. E o robôzão para dar foguetão, ripsol. Passou. É isso, galera. Vim na farmácia a pé, já fiz meu cardio. E essa dor de cabeça tá embaçada, bem aqui, ó. Nossa, foguetão, mano. Ali é MT-09. Ó, o foguetão passando. Passou. Essa é a Yamaha. Caraca. Não, Yamaha. Ah, caralho, ela tem escapamento em cima. Entrou o XJ no lugar dela. F's. Caralho, é da Yamaha, velho. Esqueci o nome, foguetão passou. Pô, preconceito, né, mano? Passou mó. Cara, mó estranho pro meu lado. Falei, mano, vou fazer cara feia. Senão ele vai tentar meter o louco e me assaltar, mano. Meti a presença, meti a postura e fui. Segurei o bíceps aqui e fui, cara de mal, tá ligado? Ele não vai me intimar, não. Aí eu falei, puta, ele tava vindo pro meu lado e ai, puta, ele vai vir pras ideias. E eu, e aí, Toguro? Falei, caralho, irmão, beleza? Falei, pronto, fui. Né, tá, às vezes tem muitos furtos, né, galera? Na estação de trem aqui tem alguns furtos, né? Falei, mano, meter a postura, né, mano? Vem pras ideias, tio, meu olhar. Meti a postura, o cara me conhecia, mano. Falei, puta. Quase fui fazer ideia. A irresponsabilidade da quebrada, ó. Galera, aqui na Academia Now, né? Não sei se vocês acompanham meu canal das antigas.
Lá na academia que eu tinha parceria, o cara liberava pra nós. Puta estrutura, puta... Mano, puta estrutura. Pelo que eu sei, tudo se acabou por causa de uma briga interna familiar, né? Então, não sei, né, o que aconteceu. Mas eu não tô aqui pra falar isso, tô aqui pra falar, mano... Os caras jogam em tudo o lixo. Mano, que cheiro ruim, cara. Olha isso. Aqui, mano. Nasce doença, nasce sujeira. Olha isso. Isso aqui entope a avenida, né? Porque escorre, né, em tudo daqui, que vai pra rua. Depois a população reclama que... transborda, que foi enchente, né? E o cara mora do lado aqui, velho. Foda, fellas. Mas saneamento básico aí, galera. Higiene, né? Consciência, né, mano? Mais lixo pela rua. Na realidade, tem dia certo pra jogar lixo na rua, né, mano? A galera joga mais cedo, o cachorro vem e revira. E fica nisso, né, mano? Aí chove, transborda, e a culpa é o governo. Comprei uma bola, galera, pra jogar queimada, mano. Dá um nego. Na mansão. Vai dar pra não é brincar? Comprei na quebrada, comprei de vôlei também. Vamos ver qual é. Ó, galera, vamos voltar aí, primeira refeiçãozinha. Não compra mais pipoca. Óreo. Danoninho, dá um link como tava aqui a casa. Óreo. Danoninho, tô comprando até pipoca doce ontem, velho. Olha isso. Meu Deus. Galera, vamos voltar, né, velho? A gente tem duas maneiras de passar essa crise aí. Uma, fracassado, né? De largar tudo pro chão e, cara, mano, sou um mero bosta, um peso de bosta. Ou shapeado, my brother. Então vamos passar shapeado, né, velho? Tem tudo, pai. Quarentena total aqui em casa, aqui na mansão, né? Mas o YouTube não para, não quero parar. Quero postar bastante vídeo pra vocês. Se vocês não viram, saiu o Sinuk Strip aí. Se vocês não viram, chegou o Fliperama. Eu queria que vocês deixassem nos comentários aí conteúdo que vocês querem que seja, que eu poste, né? Que eu crie, que eu tento fazer nas condições que a gente tem hoje, né? A gente não pode sair, não pode aglomeração, né? A gente tem uma sinuca, tem o Fliperama, né? Tem bola, comprei uma bola hoje pra casa, pra mansão. Comprei bexiga também, né? Acho que dá pra fazer um conteúdo jogando bexiga, água de bexiga, não sei. Então tá chovendo aqui em São Paulo agora. Eu já fiz um treinamento, você que não acompanha, eu coloquei esse telhadinho aqui em casa, né, pra não chover, sabe, e deixar meus carros em casa, obviamente, mas não deixar na rua, né, e não bater sol, e também proteger, né, da chuva, do sol, bababá, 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 bababá. Quero que vocês deixem aí nos comentários o conteúdo que vocês querem que eu poste, que eu faça, que eu tenho que fazer. Nos moldes aí, sinuca, mansão, laje, pipa, né, chuva, não sei. Então deixa nos comentários aí. Fideliza sempre no like, fideliza no comentário. O vídeo anterior do Fliperama tá em alto. Se você não viu ainda, corre lá. Fideliza, tamo junto e é nóis. Então hoje é o dia zero, galera, ó. Tem um risco, né? Apesar de estar comendo só besteira. É necessário isso? É, pô, vídeo zero, tem que mostrar a perna. Você nem treina a perna, se você não mostrar ou mostrar, vai ser a mesma bosta. Eu treino, treino. Treino, sim. Esse é o vídeo zero, galera. Como eu falei, temos duas opções nessa crise, né? Ou deixar ela consumir a gente, ou a gente dá a volta por cima. Afirmo que na crise é a terra de oportunidades, onde você tem que o tempo todo inovar, né? Então, pra eu inovar, pra eu estar com cabeça boa, tem que estar com físico bom, velho. Tô me olhando no espelho. Olha isso, brother. Então vamos pra cima, dia zero, hoje é domingo.
Resolvi entrar pra dieta, resolvi entrar pro cardio, treinamento, na laje, na mansão. E vamos ver no que vai dar isso aí, não quero desistir. E quero também que você não desista, entra com a gente aí nessa onda quarentena no shape, né? Vou estipular uma data pra gente transformar isso aí e vocês se motivar com a gente. Lembrando que data, projetos, é só pra motivar e catalogar isso, né? Vocês também podem fazer isso na sua vida. E esse é o momento, né? Você que reclama que não tem tempo pra estudar, pra não fazer nada, né? Você que reclama que não tem tempo, que não consegue fazer nada, né? Não conseguia. Agora é a hora. Vamos entrar na dieta. Vamos estudar nutrição, educação física, economia. E pra cima, porque o mundo é dos fortes. A peneira aumentou, Felas. O coronavírus aí fez uma mudança no mundo. O mundo mudou. E a gente tem que se adaptar a ele. Adaptar essa mudança. Onde se antigamente os fortes sobreviveriam, né? Agora os mais fortes terão que sobreviver. Então vamos ser mais fortes ainda. Então vamos mudar isso pra cima deles. Muito importante nessa fase de imunidade, né? Nessa fase aí de coronavírus, é a gente não deixar a imunidade baixar, né, galera? Com isso eu tô fazendo um coquetelzinho de glutamina, né? Com multivitamínico, vitamina C, pra aumentar ou pelo menos manter minha imunidade, né? Glutamina da 3VS, o site da 3VS Nutrition tá funcionando, né? Com ponto guru aí. E o correio tá funcionando normalmente. Então você tá treinando em casa, vamos aumentar essa imunidade aí com 3VS. Vou fazer meu coquetel. De quebra, tô usando uma creatina também. Creapure da 3VS. O que é isso aí, José? Tá na hora, né? O momento que a gente tanto esperou. Estamos lavando aqui a parte onde vai ser o estoque, tirar a poeira, pra passar as coisas da garagem pra cá. Será que não vai vazar lá embaixo? Rapaz, não pode, né? Não pode, né? Não pode. Mas eu perguntei pro Paulo e ele falou que o ralo tá normal. Tomara a Deus, a gente já teve problema de infiltração aí. Muito B.O., né? B.O., vamos ver. Essa porra, presente, essa porra. Caraca, mano. Caraca, velho. Que isso, mano? Você é louco, mano. Caraca, velho, olha isso aqui. Que isso, mano? Você é louco. Que isso, é os robôs, mano. Você é louco, velho. Olha os robôs. Olha os robôs. Opa, opa, robôzão. Foguetão, passou. Você é louco, pai. Olha o robôzão, foguete. Que isso, mano? Quarentena tá como na quebrada, velho. Que isso, mano? Quarentona. Popozão, mano. Tô aqui na laje, tava aqui pra iniciar meu treino. Tô me hidratando bem. Bebi bastante água, tô ficando em casa. Vamos fazer um treino aí. Eu tô com um pouquinho de dor de cabeça. Caralho, tô um pouco triste aqui, ó. O vidro que a gente colocou trincou. Possivelmente foi na hora de instalar, ó. A trincadinha aqui, ó. E o estoque, pai? Deu uma limpada, hein? Foi, jogamos uma água aqui. Falta as prateleiras, né? Mas aí tempo ao tempo. Depois de tempo sem tomar whey, galera. Vou tomar o wheyzinho da Growth, né? Voltando aí, ele não quer errar hoje, mano. Não quer errar hoje. O wheyzinho... Sabor maracujá, o sabor com mais aqui. O popozão tá passando aí. Já viu o barulho? Mas vamos de maracujá. Tá vindo chuva, hein, galera? Nossa senhora. Olha isso. Chuva, hein?
tirar o pipa daqui. Olha o foguetão passando. E em 2021, né, galera? Falei pra vocês que eu ia fazer um projeto pra mudar de mansão, né? O único problema é essa vista, né, galera? A história. Olhando onde, né, onde tudo começou. Olha essa vista. A chuva que tá vindo. Pra do nada ter que abandonar, né? Deixa eu ir pra lá que o vento vai atrapalhar a gente. Tá tenso. Caiu, hein? Caraca, o ventão tá pra como? Nossa senhora, caiu ali. Tem uma coisa lá embaixo. E caiu aí, dona Sandra? Sei lá, caiu alguma coisa aí. Oi? Oi? Ah, tá bom. Esse aqui era um barulho na vizinha, mas olha o vento que tá vendo. Nossa. Então, galera, tem história aqui, sabe? Eu nasci aqui, né? Então eu não queria me mudar, sabe? Eu queria que perder tudo, sabe? História. E a mansão ficou do jeito que eu quis, sabe? Eu fiz a parada realmente pra eu morar. Não pra simplesmente fazer conteúdo. Pra morar. Olha o vento. Deixa eu guardar isso aqui. Então realmente eu fiz uma parada do meu gosto, ó. Você vê que é coisa boa, granito, sabe? Eu não queria me mudar, sabe? Não sei como é que vai ser esse final de ano aí, né? Como é que vai ser essa quarentena, como é que tá sendo. Sei que tá sendo uma dificuldade de todos os lados, né, galera? Pra chegar onde eu tô hoje. E o que me chateia mais, sabe? É pessoas às vezes passar pela mansão, passar por aqui, ainda falar que não teve, né? Que eu só penso em mim, que não tem ajuda, né? Porra, mano, todo mundo que tá aqui tá no mesmo corre, tá no mesmo objetivo. E acredito que a mansão só potencializa a sua vida, sabe? Potencializa a vida de quem passa por aqui, sabe? Então, vamos terminar essa mansão aí, vamos ver no que dá. Mas eu tô no foco. Foco pra terminar. Como é que vai ser daqui pra frente, eu não sei. Fideliza no like aí, fellas.